Oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje, eu vou levar vocês para desacumular várias matérias comigo e eu também vou contar para vocês um pouquinho de como eu faço para desacumular essa matéria. Eu deixei acumular aí algumas matérias porque eu geralmente não gosto de passar limpo matérias antes da professora finalizar aquela parte do conteúdo. A professora já estava umas 3, 4 aulas falando daquele assunto, então se eu deixasse para passar limpo depois, ia ficar muita folha para eu escrever ao mesmo tempo, então eu resolvi começar a passar limpo agora. Para quem já é inscrito aqui no canal, eu sei que eles conhecem esse método que se chama controle de conteúdo. É um método que eles usam bastante lá na gringa e que eu dei uma adaptada para eu usar. Eu basicamente montei uma tabela onde eu escrevi a data, o nome do conteúdo e coloquei três letrinhas. Essas letrinhas você pode alterar e elas vão funcionar como um checklist. Então sempre que eu assisto uma aula, eu faço um resumo e depois eu faço um exercício, eu dou um checkzinho nessa tabela para eu saber onde eu parei em cada conteúdo. Eu também anoto a data de início de cada conteúdo para na hora da prova eu saber mais ou menos onde procurar no meu caderno. Isso é uma coisa que tem me ajudado demais, então eu super recomendo para quem não gosta de usar planner, agenda, fazer um controle de conteúdo, porque geralmente é uma coisa bem rapidinha que eu faço, mas que faz total diferença no meu dia a dia. Depois que eu terminei de ver o que eu tinha para desacumular, escrever direitinho no meu controle de conteúdos, o que eu tinha tido em cada aula, eu resolvi passar um pouquinho disso que estava faltando para eu fazer para o meu bloquinho to-do list, que é esse quadriculado de preto no branco. Eu achei ele muito fofinho, muito chique. Então eu escrevi ali direitinho o que faltava para eu fazer. Para você que é novo, você provavelmente não sabe, mas eu escrevo em um caderno durante a aula e depois eu chego em casa e passo a limpo. Então, era isso que eu tinha que fazer basicamente nesse vídeo. Eu tinha que passar a limpo todas as matérias que eu não tinha passado. Eu já fiz o título, eu usei rosa e roxo, porque eu não tinha achado minha canetinha rosa. E eu também uso color code, então é importante pra mim que tenha sempre informação na cor da matéria, pra eu me encontrar dentro das minhas próprias anotações. Inclusive, usar color code também é uma coisa que eu recomendo muito, porque realmente altera a nossa forma de ensino de forma positiva, e eu aposto que também vai agregar muito na sua vida de estudante. Então pesquisem um pouquinho mais, se vocês quiserem. Eu conto pra vocês como eu uso color code, como ele funciona e tudo certinho. E eu sempre esqueço de falar, mas eu deixo todos os materiais que eu usei no vídeo aí na descrição. Então dá uma passadinha lá, lá também tem vários cupons de desconto. Para o meu sofrimento, agora eu tenho que fazer um resumo sobre amido. Então, ele vai ser amarelinho porque o resumo é de bioquímica, então aqui eu já separei essa brush pen aqui, preta, porque eu não tenho uma dessa amarela. Vou pegar os meus marca-textos, as minhas canetas e vou fazer um resumo, porque é um trabalho e vale nota. Eu acabei percebendo que fazer outra matéria ia tomar muito do meu tempo, e como era um trabalho que eu tinha que entregar terça-feira, e eu estava gravando esse vídeo no domingo, pra deixar claro, eu escolhi dar uma pausa naquele resumo que eu tava fazendo pra fazer esse trabalho e garantir que eu daria o meu melhor nele, porque não adianta nada eu fazer um trabalho de resumo, sendo que eu já ia estar mentalmente cansada. E eu nem usei o método de Cornell pra fazer esse resumo, porque eu fiquei com medo da professora não entender por que que eu tinha colocado aquela barrinha e tudo. Então eu resolvi fazer ele como eu fazia antigamente, e eu até gostei do resultado, mas eu honestamente prefiro a forma que eu faço hoje em dia. Inclusive, gente, eu queria convidar vocês pra me seguir lá no Instagram. Por lá eu posto muita, muita coisa da minha vida pessoal, eu posto quase todo dia. Geralmente são reels, assim, motivacionais, mas eu também posto resumos no feed, diquinhas de como ser um estudante melhor. Então eu quero ver todo mundo lá interagindo bastante. Eu geralmente respondo todas as DMs, então se você quiser falar comigo de alguma forma, manda uma mensagem por lá, porque vai ser um prazer pra mim te responder, tá bom? Esse era um resumo de bioquímica,
A professora queria a gente falar sobre os carboidratos e também, principalmente, sobre o amido. Então, ela disponibilizou pra gente um livro pra gente se basear mesmo, pra fazer o resumo e também as coisas que ela disse em sala de aula. Ela disse que podia ter no máximo uma folha e era pra ser manuscrito. Então, eu dei muita sorte porque eu tô bem acostumada a fazer esse tipo de resumo. Eu terminei a parte de amido, daí eu passei um pouquinho de marca-texto, enfeitei um pouquinho, até porque eu não sou de ferro. Essa professora minha, ela não gosta tanto de usar marca-texto nos trabalhos, mas como ela disse que é um resumo, e geralmente é assim que eu faço um resumo, eu fiz como se eu fosse ter uma prova sobre esse assunto, como se fosse uma preparação para essa prova imaginária. Depois que eu terminei o meu trabalho de bioquímica, eu voltei para aquele resumo que eu estava fazendo no início e ainda faltava muitas páginas, então eu não consegui gravar tudo direitinho para vocês porque a bateria do meu celular acabou. Eu mostrei para vocês aí mais ou menos como eu estava ficando. Era uma matéria bem maneira sobre estresse e imunidade, como isso influencia e tal. E daí eu passei para a matéria de patologia, que eu também tinha que passar limpo, e essa foi a maior matéria que eu passei a limpo em um mesmo dia. Tinha assim umas 3, 4 páginas para passar limpo e eu consegui sim reduzir um pouquinho. E isso é uma parte extremamente boa de você sempre estar passando limpo a matéria. Além de você fixar muito bem o conteúdo, você consegue diferenciar o que é importante, o que não é importante, o que a professora falou só para dar exemplo. Então você consegue anotar no seu caderno fixo o que vai cair direitinho na prova e isso já ajuda muito na hora de estudar. Eu geralmente recebo muitas perguntas lá no direct do Instagram sobre como ser um bom aluno, como melhorar a nota. E eu queria que vocês deixassem perguntinhas nesse estilo aí nos comentários, porque eu sempre vou tentar responder durante os vídeos. Eu sei que ser um bom aluno varia muito de professor para professor, então a dica que eu posso dar para quem quer ser um aluno melhor é se esforçar. E eu sei que é difícil de acreditar nisso, mas o professor ele sente quando tem um aluno esforçado. Eu sou filha de dois professores e eles sempre mencionaram isso, que eles sentem quem é realmente esforçado, quem tá ali fingindo ser esforçado para ganhar alguma atenção, para ganhar alguma nota. Então eu acredito que a maioria dos professores pelo menos saiba essa diferença. Então se esforce, dê o seu melhor, porque você vai ser recompensado, seja na nota, seja tendo um professor que você pode contar e etc. E querendo ou não, ao se esforçar, vai ser uma forma de você também aumentar a sua nota. Muita gente, inclusive na minha própria faculdade, fala que estuda e acaba indo mal nas provas. Mas a gente esquece que desde criança ensinaram a gente a estudar errado, porque parece que eles colocaram a gente em uma caixinha e falaram assim, ah, todos vão aprender a estudar igual. E não é assim, gente, essa é a verdade. Cada um tem o seu método de estudo, cada um tem o seu jeitinho especial de focar, o seu jeitinho especial de aprender. Então, a primeira coisa que vocês precisam fazer de verdade é encontrar um método de estudo de vocês, um método que seja confortável, que seja tranquilo. E, por incrível que pareça, é bem tranquilo de você descobrir o seu método. É basicamente por teste. Você vai testando cada método e vai ver qual você gostou mais. E se você, assim, não se sentiu completamente dentro de um método, você pode simplesmente alterar ele e modificar para ele servir para você também, assim como eu fiz com o método Cornell. O vídeo, infelizmente, está chegando ao final. Então, se você gostou, curte, comenta, manda para um amigo que precisa assistir esse vídeo.
seja para ele ser um aluno melhor, para tirar notas melhores ou para se motivar junto comigo. Não esquece de se inscrever aqui no canal e também me seguir lá no Instagram, porque como eu falei, eu sou muito mais ativa por lá e também posto com muita mais frequência. Vejo vocês quarta que vem e até lá. Um beijão e um abraço para todo mundo. Tchau, gente!